young, era jovem, e esse used to também a gente pode pensar em costumava ser, ou naquela época eu era, né? Used to be young. Essa música, ela chama de single, né? Porque a Miley canta sozinha, e ela é uma música introspectiva, talvez, e reflexiva, sobre a própria vida, né, da Miley Cyrus. Então, aqui algumas coisas a gente vai conseguir relacionar. Aí já não sei se vocês conhecem um pouco da história dela. Eu conheço um pouco, ela não é assim uma das minhas cantoras favoritas, mas ela é bem famosa, então às vezes a gente acaba conhecendo alguma coisa, né? Então a música começa assim: The truth is bulletproof. There's no fool in you. I don't dress the same. Me and who you say I was yesterday have gone on separate ways. Então, the truth is bulletproof. A verdade é a prova de balas. Então, o que é? Bullet, balas, proof, prova, a prova de bala, bulletproof. Isso a gente pode usar também para um carro que é bulletproof, carro à prova de balas, né? Blindado, à prova de balas, a gente pode usar bulletproof. A verdade, the truth is bulletproof, quer dizer, verdade está aí e a gente não tem como negar essa ideia quando a gente fala que alguma coisa é bulletproof. There's no fooling you. O verbo to fool é enganar alguém. To fool. Tem April Fool's Day, o dia dos bobos, né? De 1º de abril, né? Dia do tolo, do bobo. April Fool's Day. 1º de abril, né? Dia dos bobos. Então, to fool é enganar, né? Fazer alguém de bobo. Então, aqui nós estamos dizendo, there is no fool in you. Não há mais, there is no. Não há como enganar você. I don't dress the same. Eu não me visto. To dress é vestir, não o verbo usar. É uma coisa que a gente tem que usar um pouquinho diferente, né? Então, por exemplo, I am wearing a coat. Eu estou usando um casaco. I am wearing a coat. I dress casual. Eu me visto casualmente. Então, o dress, ele pode ser a vestimenta, vestido, o vestido, dress. Então, eu posso dizer assim, I am not wearing a dress. Eu não estou vestindo um vestido, dress. Mas a gente usa também o verbo to dress, que é o verbo vestir, no sentido de estar vestido ou não estar vestido, de vestir-se bem ou vestir-se mal, mas não no sentido de usar. Ok? So, I am dressed casually. Eu estou vestida casualmente. O estilo de roupa que eu estou usando aqui é um estilo casual, casual. Agora, lembrar que então, I am wearing a coat. Então, aqui ela está dizendo assim, I don't dress, eu não me visto the same, da mesma forma, igual, né, ao que eu já fazia. Me and who you say I was yesterday have gone our separate ways. Separate ways. Então, eu e quem você diz que eu era ontem, seguimos caminhos diferentes. Então, ela está comparando ela hoje com quem possivelmente, pela conversa que ela está tendo aqui, esse you, o you tanto pode ser alguém específico, né? Daqui a pouco, ex-namorado, ex-marido, alguém nesse sentido, que comentou, ou que de repente falou, você mudou, né? Isso é uma coisa bem comum, né? Alguém chega assim, mas a gente estava bem antes, mas agora você mudou e a gente não está mais bem, né? Mais ou menos esse sentido. Então,
Então, é mais ou menos por aí que ela está dizendo, né? Se a verdade é a prova de balas, não tem mais como te enganar, eu já não me visto mais do mesmo jeito, eu e a pessoa que você era, né, tomamos caminhos diferentes. Esse you aqui também, às vezes, ele pode ser geral, genérico, não estou falando com ninguém, você, essas pessoas, né, as pessoas em geral, não uma pessoa específica. Então, esse me é o ela agora. Eu, agora, a pessoa que eu sou hoje, e quem você diz que eu era. Ela não está dizendo que ela era assim, você está dizendo que eu era diferente. Então, eu, agora, e essa pessoa que você disse que eu era ontem, tomamos caminhos diferentes. Seguimos, né? We have gone our separate ways. Então, aquela deixando bem claro aqui que ela hoje realmente não é a mesma que ela era no passado, né? E eu acredito que assim que por mais que muitas vezes a gente se olhe e acha que nós somos os mesmos, eu acho difícil a gente continuar a mesma pessoa sempre. É óbvio que alguns princípios, algumas coisas que são mais intrínsecas da nossa personalidade, elas não vão mudar. Mas eu acredito que sim, né? É uma verdade, né? Nós realmente mudamos, né? A gente estuda, a gente tem experiências diferentes, a gente vive experiências diferentes, e essas experiências, de alguma maneira, elas vão nos transformando. Então, a pessoa que eu sou hoje provavelmente seja diferente, pense, não totalmente, mas diferente da pessoa que eu era há 5, 10, 15 anos atrás. Let's repeat. The truth is bulletproof. There's no fooling you. I don't dress the same. Me and who you say I was yesterday have gone our separate ways. Separate. Separate. Uma palavrinha dificilzinha, né? Separate ways. Left my living fast somewhere in the past, cause that's for chasing cars. Turns out open bars lead to broken hearts and going way too far. Então, é legal que ela tem assim uma rimazinha, né? Fast, past, cars, bars, hearts, far. Né? Todo finalzinho ele é parecido. Isso ajuda muito a gente, porque fica mais fácil a gente lembrar a pronúncia das palavras, né? Left my living fast. Aqui é uma estrutura que a gente não usa, gramaticalmente a gente não usa muito, tá? Mas a ideia é esse my living é my life. Então, deixei, larguei, né? Left my life fast. Deixei a minha vida rápido, ou deixei de viver a minha vida tão rápido, né? Mas ela deixou, esse left é algo que a gente largou, deixou, né? Não faz mais parte, né? E esse fast, a gente pode pensar nisso, né? Deixei a minha vida, eu mudei, né? Ou eu deixei de viver aquela vida que era agitada demais. Então, ela deixou essa vida que ela tinha somewhere in the past. Em algum lugar. Somewhere. Em algum lugar. In the past. No passado. Né? Então, tem essa questão da mudança, né? Ela tinha uma vida agitada, coisas que eram muito malucas e tal, mas essas características, ela deixou em algum lugar. Quando exatamente isso aconteceu, a gente não sabe.
somewhere, em algum lugar. Essa ideia de algum lugar do passado, em algum momento, né? Do passado. Cause, that's for chasing cars. Porque isso é para perseguir carros. Então, velocidade, rapidez, essas coisas todas é para perseguir, né? Seguir, perseguir carros. O verbo to chase é perseguir algo. Chasing your objectives, perseguir os seus objetivos. The police was chasing the thief. Os policiais estavam perseguindo o ladrão. Então, to chase, perseguir. Chasing cars, perseguindo carros. Então, o que a gente tem aqui? Velocidade. Então, esse comparativo que ela faz com o fast. Tá? Fast, rápido. Rápido não é para a vida. Rapidez, essa coisa, é para quem está perseguindo o carro. Né? Essa correria, esse negócio, é para perseguir carro. Não é para levar a vida. Turns out, acontece que, turns out. Turns out é uma expressão que a gente usa para dizer quando a gente está acontecendo. Então, I went to the supermarket and it was raining. Turns out, I forgot my umbrella. Eu fui para o supermercado e quando eu saí lá, estava chovendo. Acontece que eu esqueci a minha sombrinha. Se turns out é o acontecer nesse sentido, né? Turns out, I would love to go to Paris. Turns out, I have no money. Eu adoraria ir para Paris, mas acontece que eu não tenho dinheiro. Turns out, I don't have any money. Ok? Então, esse turns out tem essa ideia de acontece que... Então, ela está falando ali da vida dela, assim, turns out, acontece que open bars. Tradução literal, bares abertos. Em português, a gente usa a palavra em inglês mesmo, é um open bar. O que é um open bar? Um bar que você vai lá, tá aberto, né? Você bebe o que você quiser, não precisa ficar ali pagando toda a bebida e tal. Então, quando a gente fala assim, it's a party and it's gonna have open bar. Open bar, né? Você vai lá e vai beber como o que tiver disponível, obviamente, né? Você vai beber a quantidade, não precisa ficar pagando e tal. Bebe à vontade. Open bar. Quando você tem que pagar, a gente sempre segura um pouquinho, né? Agora, se é open bar, vamos beber, né? E o que acontece quando é um open bar? Acontece que a gente bebe mais. E o que acontece quando a gente bebe mais? Algumas coisas, né? Acontecem, aquela coisa. Open bars lead to broken hearts. Os bares que a gente vai, né? Open bar vai nos levar a beber demais e falar besteira, fazer besteira e nos direcionam, nos guiam, nos levam a corações partidos. Quer dizer, acontece que, né, o open bar vai te levar para coração partido. E, além disso, going way too far. Too far, far é longe. Too far é longe demais. Way too far é ir bem longe demais. Então, eu tenho o adjetivo far, longe. Muito longe. Longe demais. Too far. Oh, it's too far. Muito longe. Você está indo longe demais. You are going too far. Isso normalmente é no sentido de reprovação. Você está exagerando. You are going too far. Agora, se eu colocar ainda um way antes, eu estou enfatizando uma coisa que já era demais. Então, está bem longe demais. Nossa, extrapolou agora. You are going way too far. Então, ela está colocando essa vida louca que ela tinha antes, essa coisa, né? Vai
vai beber, não precisa, né? Bebe à vontade, vai levar a gente ir longe demais em algumas situações, que também vão nos levar a corações partidos. Let's repeat. Left my living fast. Somewhere in the past. Cause that's for chasing cars. Turns out open bars lead to broken hearts. And going way too far. I know I used to be crazy. I know I used to be fun. You say I used to be wild. I say I used to be young. You tell me time has done change in me. That's fine. I've had a good run. I know I used to be crazy. That's because I used to be young. Então, I know, eu sei. I know, eu sei disso. I know. Used to é quando a gente está falando sobre uma ação no passado que se repetia, que acontecia com frequência. Então, por exemplo, crazy é maluca. Não, I am crazy. Eu sou maluca. Eu era maluca e não sou, I was crazy yesterday. Ontem eu estava maluca. I was crazy yesterday. Mas lá no meu passado, eu costumava ser, eu era maluca. Essa expressão, I used to be crazy, eu costumava ser maluca, significa uma coisa que era normal, mas acabou. Eu não sou mais isso. Então, I used to be crazy. Now I am not. I used to be fun. Eu costumava ser divertida. Now I am not. Então, ela sabe disso. I know. Eu sei que eu era maluca. Eu sei que eu era divertida. Era. Não sou mais. You say. Você diz. I used to be wild. A palavra wild é selvagem e é uma coisa que caracteriza principalmente animais selvagens. Wild animals. A lion is a wild animal. Animais selvagens. E o selvagem tem muito essa ideia de algo que não pode ser domado, e algo que não pode ser contido. Né? Você não consegue colocar regras para animais selvagens, né? Os pets a gente já consegue mais ou menos organizar um pouquinho, né? Então, essa ideia de quando a gente está falando de uma pessoa ser selvagem, tem essa ideia, né? De não ser domado, de não ter muita coisa que contenha, né? Então, you say I used to be wild. Você diz que eu costumava ser selvagem. I say I used to be young. Eu digo, não era que eu era crazy, fun, wild. Na verdade, I used to be young. Eu era jovem. E eu achei isso muito bacana. Porque é bem verdade, não é? Quanta coisa a gente costumava fazer quando éramos jovens, ou quanta coisa os jovens fazem hoje e que vão mudar isso com o tempo, né? Essa questão de crazy, fun, wild, é uma característica muito firme de quem é jovem. Com o tempo a gente vai aprendendo, vai se moldando, vai deixando de ser selvagem para ser domesticado, né? Eu sempre digo, a sociedade vai nos domesticar e a gente vai, vamos dizer assim, entrar ali, né, no comunzinho, naquilo que todo mundo faz. Se isso é bom ou não é,
Não sei, talvez seja, né? Eu acho que ter regras e a gente conseguir passar essa coisa de maturidade e conseguir se adequar à sociedade também é bom. Acho que a gente sofre muito quando a gente não consegue fazer essa adequação dentro da sociedade, né? Então é bem isso, né? Não é? I used to be crazy, I used to be fun, I used to be wild, I used to be young. Eu costumava ser jovem. Então ela assim, ela ficou mais velhinha agora, né? You tell me, você me diz, time has done changed me. A frase é que a tradução seria o tempo acabou de, ele já terminou, acabou já de me mudar. Então, há um processo de mudança e ela está dizendo assim, agora o tempo já terminou de mudar. De repente, essa versão dela hoje, a versão madura dela é a versão que ela talvez não mude tanto daqui para frente. Então, você diz que o tempo me mudou. That's fine. Ok. É isso aí. Então, ela está aceitando isso, né? Porque às vezes as pessoas colocam isso, você mudou, o tempo mudou você, como uma coisa negativa. Nem sempre. Muitas vezes é uma coisa positiva. Você me disse que o tempo mudou, que eu mudei com o tempo, né? Que o tempo me mudou. Ok, that's fine, é isso aí. I've had a good run. Tradução literal. Eu tive uma boa corrida. I've had, eu tive uma corrida boa ou uma boa corrida. Essa expressão pode ser literal. Eu saí para correr, cheguei em casa e falei assim, I've had a good run. Tive uma ótima corrida, foi bem bom, né? Essa corrida. Pode ser literal. Ou também, ela pode ser, a gente pode falar sobre jornada. Foi uma boa viagem, foi uma boa jornada, foi uma boa época. E é nessa ideia que ela está dizendo assim, ok, eu era crazy, fun, wild, o tempo mudou, ok, foi bom. Essa época foi boa, mas ela acabou. Né? Eu tive um bom tempo, né? Eu tive bons tempos. Né? Essas experiências todas que ela teve, que levam ao que ela é hoje, foi legal. I've had a good run. I know I used to be crazy. Eu sei que eu costumava ser maluquinha, louca. That's cause I used to be young. E ela era maluca por quê? Isso é porque eu era jovem. Né? That's cause I used to be young. Let's repeat. I know I used to be crazy. I know I used to be fun. You say I used to be wild. I say I used to be young. You tell me time has done changed me. That's fine. I've had a good run. I know I used to be crazy. That's cause I used to be young. Então, aqui a gente vai falar um pouquinho, então, desse ponto gramatical, que é o used to. Então, o verbo to play. Verbo jogar, nesse caso, pode ser cantar, pode ser brincar, mas aqui eu usei ele como jogar. Verbo to play, passado, played. Então, eu jogo, I play, sempre. I play every day, eu jogo todos os dias. Se for passado, eu uso a segunda forma dele. I played, eu joguei ontem. Eu joguei semana passada, eu joguei ano passado. Quando a gente usa o passado aqui, eu tenho que dizer quando que eu joguei. Eu joguei na segunda, eu joguei na quarta, eu joguei semana passada, eu joguei.
que é diferente do eu jogava. Para que eu diga mudar de joguei para jogava, em português eu mudo o final do verbo, né? Jogava, ou eu posso usar o costumava, que funciona da mesma maneira. Eu costumava jogar, ok. Em inglês, para eu fazer essa transformação, eu uso used to. I used to play. E o play fica normalzinho. I used to play. Eu costumava jogar ou eu jogava. E o futuro, o verbo play, eu jogarei. Eu vou usar o will na frente. I will play. Negativa. I don't play. Eu não jogo. I didn't play. Eu não joguei. Então, veja que a negativa do passado e aqui é o mesmo, porque os dois verbos estão no passado. Used está no passado, played está no passado. Mas aí, quando eu faço essa combinação do used to com mais um verbo, é que eu estou criando esse outro momento aqui, do eu jogava. Então, I didn't used to play, eu não jogava, ou eu não costumava jogar. I won't play, eu não jogarei. Aqui eu coloquei o verbo to be também, porque ela usa muito, né? I used to be wild. Então, o verbo to be, que vai ser usado no presente, o is, o am e o are. No passado, o was e o were. Então, eu sou, I am. Eu estou, I am. Eu fui ontem à escola. Ou eu estava ontem na escola. I was at school. Eu fui feliz. I was happy. I used to be. Eu costumava ser feliz. I used to be happy. Eu costumava, eu era feliz. Normalmente essa ideia de que não sou mais. I will be happy. Eu serei feliz. Então, I am happy. Eu sou feliz. I was happy yesterday. Eu fui feliz ontem. Eu estava feliz ontem. I used to be happy. Eu era feliz. I will be happy. Eu serei feliz. Negativo. I am not happy. Eu não estou feliz, não sou feliz. I was not happy. Eu não fui feliz ou eu não estava feliz ontem. I didn't used to be happy. Eu não costumava ser ou eu não era feliz. I won't be happy. Eu não serei feliz. Tá? Então, o que eu coloquei aqui para vocês observarem os dois passados que nós temos aqui. Estas duas frases aqui, elas estão no passado, tá? A mesma conjugação de verbo, mas o fato de eu estar usando esse used to aqui, eu estou fazendo essa mudança de tempo no português. Ok? Take one, put it out, it's not worth crying about. The things you can't erase, like tattoos and regrets, words I never meant, and ones that got away. Take one, pegue uma, pour it out. Pour é quando a gente está servindo algum líquido. Então, bebida, por exemplo, você vai pegar o bottle, a garrafa, o copo, e você vai pour. Você vai despejar. Despejar, porque você não coloca, você despeja e tem que ser devagar. Essa é a ideia do pour. Então, pour me some water, né? Me sirva um pouco de água. Pour me some juice. Me sirva um pouco de suco. Pour me. Então, o que ele está dizendo assim? Take one, pegue uma bebida, né? Pegue uma bebida, pour it out. Despeja tudo. Vira tudo, tá? Pour it out. It's not worth crying about. Not, worth é valer a pena. Quando uma coisa vale a pena fazer, tá? Então, it's worth studying. Vale a pena estudar. It is worth studying. Mas aqui nós temos negativa. It's not worth. Não vale a pena. O que não vale a pena? Chorar. Não vale a pena chorar. Sobre o que ou pelo que não vale a pena chorar?
It's not worth crying about the things you can't erase. Sobre as coisas que você não pode apagar. To erase, apagar. A borracha é an eraser. Né? Erase, erase. Então, pega uma bebida, despeja tudo, porque não vale a pena chorar por coisas que você não pode mudar, que você não pode apagar. Aconteceu? Fez? Toma uma bebida e bora lá. Que coisas que a gente não pode apagar? Tatus, tatuagem. Como tatuagem. Se esse like é de igual a como, não de gostar. Então, coisas que você não pode apagar. Que coisas nós não podemos apagar? Tatuagens. Agora já dá, mas é difícil. Então, como tatuagens. And regrets. Arrependimentos. A gente tem. Todo mundo tem arrependimento. Todo mundo tem. Que bom. É sinal que a gente está evoluindo. Porque quando a gente faz bobagem e não se arrepende, aí é um problema. Então, quando a gente pensa, não tenho nenhum arrependimento, será que isso é bom? Não ter nenhum arrependimento? Mas, infelizmente, tem alguns arrependimentos que não tem mais o que a gente fazer. Mesmo a gente se arrependendo, né? Só nos sobra evoluir, mas não temos como apagar. Né? Words I never meant. To mean, o verbo to mean é o verbo significar. Mas também a gente usa assim, I mean it. Quer dizer, eu quis dizer isso. É isso mesmo que eu quero dizer. I mean it. É isso que eu estou querendo dizer. Eu falei de verdade. Não falei brincando. I mean it. Tá? Então, aqui ela está falando sobre palavras I never meant. Então, palavras que eu nunca quis dizer. Mas eu disse. And ones, e aquelas that got away. To get away é fugir, escapar. Então, quem que escapou aqui? As palavras. Às vezes a gente se arrepende, né? Não podia não ter falado. Algumas vezes escapa. Escapou. Escapou o quê? Não deu. Quando eu vi, já tinha dito, né? Já tinha falado. E aí, fazer o quê? Né? Então, pegue uma bebida, despeja, vira tudo. Não vale a pena chorar sobre coisas que você não consegue apagar, como tatuagens e arrependimentos. Palavra, tatuagem, arrependimento, as palavras que você não queria dizer aquilo e aquelas que escaparam. Let's repeat. Take one, put it out. It's not worth crying about. The things you can't erase. Like tattoos and regrets. Words I never meant. And ones that got away. Left my living fast, larguei a minha vida intensa, que estava vivendo intensamente, somewhere in the past, em algum lugar do passado, and took another road. E tomei um outro caminho. Então, ela estava na vida, indo nesse caminho, e ela largou isso tudo e took another road, pegou um outro caminho, pegou uma outra estrada. Road é estrada. And took another word. Turns out, lembra do acontece que, turns out, ela descobriu que, turns out, crowded rooms, salas lotadas, empty out, esvaziam. Empty out, esvaziam. As soon there's somewhere else to go. Assim que houver, o que exista, o que há, um outro lugar para ir. Aqui um pouco mais, pensamento um pouquinho mais complicadinho, né? Aquela coisa de estar sempre cheio de pessoas à nossa volta. E essas pessoas, elas saem, vão embora.
assim que elas tiverem um lugar melhor para ir. Então, é verdade, né? Na nossa vida a gente passa por muitos momentos e muitas pessoas que estão ao nosso redor em determinados momentos da vida, em outros não vão estar, porque a vida dessas pessoas levou elas para outros caminhos. Né? Então, nós temos essa ideia. Né? Repeat. Left my living fast somewhere in the past and took another road. Turns out, crowded rooms, empty out as soon. There's somewhere else to go. Então, eu gosto dessas fast, past, rooms, soon. Então, duas palavras combinando e uma que não. Ó. Fast, past, road. Room, soon, go. Então, vê que tem essa musicalidade, né, nas palavras que ela está usando. E aqui a mesma coisa que a gente já viu, eu leio e vocês repetem. I know I used to be crazy. I know I used to be fun. You say I used to be wild. I say I used to be young. You tell me time has done changed me. Time has done changed me. That's fine. I've had a good run. I know I used to be crazy. That's 'cause I used to be young. I know I used to be crazy, messed up, but God, was it fun. I know I used to be wild. That's 'cause I used to be young. Those wasted nights are not wasted. I remembered everyone. I remembered everyone. I know I used to be crazy. That's 'cause I used to be young. Então, de novo, eu sei que eu era maluca, louca. Messed up. Messed up é uma confusão. Tá? Uma coisa, quando tá tudo messed up e não tem começo nem fim, tu não sabe para onde é que tá indo, a pessoa tá perdida. Quando eu digo assim, I was messed up, eu estava perdida, eu estava muito confusa, eu não sabia o que eu tinha que fazer. Messed up. But God, mas Deus, was it fun? Foi divertido. Tipo, ela era maluca, ela era jovem, ela era maluca, ela fez muita coisa que não adianta ela chorar agora, mas foi divertido. Was it fun? I know I used to be wild. Eu sei que eu costumava ser selvagem. That's 'cause I used to be young. Mas era porque eu era jovem. Those wasted nights. Wasted é uma coisa, é lixo, desperdiçado, coisa que se joga fora, resíduo, coisa que não serve mais para nada. Quando eu digo waste night, é desperdiçar. A waste of money, desperdício de dinheiro. A waste of time, desperdício de tempo. Então, those wasted nights, aquelas noites desperdiçadas, are not wasted. Não foram desperdiçadas. I remembered everyone. Eu lembro de cada uma. E aquilo que a gente volta a dizer, por mais loucuras e coisas que a gente faça, nada é em vão. Né? São coisas pelas quais a gente passou, como ela disse assim, ela fez besteira, mas foi divertido, ela era jovem, e aquilo ali ela não foi, ai, não quero mais lembrar, ela lembra de cada uma
dessas épocas e, com certeza, fazem parte do que ela se tornou hoje. I know I used to be crazy. That's because I used to be young. Let's repeat. I know I used to be crazy, messed up, but God, was it fun. I know I used to be wild. That's because I used to be young. Those wasted nights are not wasted. I remember everyone. I know I used to be crazy. That's because I used to be young. You tell me time has done changed me. That's fine, I've had a good run. I know I used to be crazy. That's because I used to be young. Repeat. You tell me time has done changed me. That's fine. I've had a good run. I know I used to be crazy. That's because I used to be young.